Bem, meu nome é Lucas Máximo Alves, eu sou professor na Universidade Estadual de Ponta Grossa e estou começando a fazer essa série de vídeos. Já tentei uma outra experiência de fazer vídeos para tentar esclarecer sobre alguns assuntos, né? Algumas batatas quentes que tem por aí. E eu achei que o primeiro vídeo que eu deveria fazer é um de apresentação. O objetivo de fazer a minha apresentação é tentar passar credibilidade através da minha formação, porque é a partir daí que a gente começa a analisar ou conhecer, né, quem de fato está falando, né, ou dando alguma opinião baseado em que a pessoa está emitindo a sua opinião, né? Qual é a formação da pessoa? Bom, eu sou formado em física pela USP de São Carlos. Tenho um mestrado lá, tenho um doutorado que eu iniciei lá e fui interrompido. Depois vim para trabalhar em Ponta Grossa com o mestrado e fiz um doutorado aqui na Universidade Federal do Paraná. E agora, atualmente, estou fazendo um pós-doutorado. Tenho alguns artigos publicados desde a área de ligas de silício germânico, que são a área de ciência dos materiais, que foi a área que eu me formei. Alguns outros artigos relacionados à cosmetologia e aplicação da física a cosméticos, que foi uma coisa que começou bem antes na iniciação científica. Tentei continuar nessa linha, mas o que mais eu desenvolvi foi no mestrado, trabalhando no Projeto Espacial Brasileiro, desenvolvendo ligas de silício germânico para o satélite brasileiro, e no doutorado, trabalhando no Departamento de Ciências e Engenharia dos Materiais em Ponta Grossa, eu tenho trabalhado com propriedades mecânicas, termodinâmica e eletrônica dos materiais, desenvolvido modelos usando teoria dos fractais, aplicados à mecânica da fratura. Bom, meu conhecimento e a minha visão, vamos dizer assim, está baseada na física, né? E fiz um curso de física que eu considero um dos melhores cursos de física do Brasil. E o embasamento matemático foi muito bom. Então, tudo isso me dá credibilidade e autoridade para falar sobre determinados assuntos. Então, essa é a minha apresentação sobre quem eu sou. Se alguém quiser saber mais de mim, pode procurar no currículo Lattes do CNPq, né? Lá onde estão cadastrados todos os pesquisadores e cientistas do Brasil inteiro. Você também vai encontrar lá as minhas publicações e assim por diante. Eu tenho um site que é o portal saberlivre.com, que não tem .br, é só .com, que é um site que eu criei para colocar as minhas opiniões, meus trabalhos, está também alguma coisa lá. Estou cadastrado na Academia Edu e também no ResearchGate, onde eu tenho colocado apostilas, né, na Academia Edu, publicações, né, artigos também no ResearchGate. A Academia Edu é um site como um Facebook para universitários e a ResearchGate é um site como Facebook, porém para pesquisadores. Então, quem quiser minhas referências pode procurar lá.